ايه بقى يا ايه بقى جوما انا ليت Aqui tem mais! Aqui tem mais! Ah, não leio, entendeu? A chuva tá foda, hein? Pô, na hora que eu dei o nome do pavio, o pavio pingava. Cadê? Tem pavio. Ô, Tutu! Olha o que o cara me chama pavio, você sabe? Como é que você? Aí, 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 ó. Tá no leito! Aí vai demorar que vai assim mesmo. É o dono do furu, cara. Tem mais, tem mais, tem mais. Tá na metade ainda, tá na metade.
com essa hora morreu, parceiro. Quatro rodas viradas pra cima. Thank you.
Chupa, Lucas! Chupa, Lucas! Vai pro Ceará, seu filho da puta! Vai! Cearense do inferno! Agora é cara!